Olá, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Dicas Tip. Hoje eu vou dar aqui para vocês uma dica, algo aqui que aconteceu com o meu carro agora, certo? E eu já vou aproveitar e já vou fazer um vídeo aqui para vocês ensinando como que resolve. O meu carro, eu coloquei aqui o pendrive nele e ele acabou que travando aqui, ó. Então ele não toca música e também não desliga, ó. Vou apertar aqui o botão do power, ele realmente travou, ó. Ele travou aqui. Então, isso aqui, ele vai ficar travado. Então, para resolver isso aqui, você tira o pendrive. Olha aqui para vocês verem. Tirei o pendrive. E mesmo assim, ele continua travado, ó. Não acontece nada. Então, para você resolver isso aí, você vai vir nessa opção de reset aqui, ó. A maioria desses equipamentos de som tem esse reset. Som de carro. Você vai arrumar um arame ou qualquer coisa pontiaguda que entra ali, ó, uma agulha. Nós vamos resetar o sistema, certo? Enfia ali e é só apertar, ó. Olha ali, tá vendo? Desligou. Então, você fazendo isso, você reseta o aparelho e ele desliga. Vou ligar aqui de novo agora, ó. Olha aí, welcome, sejam bem-vindos. Então, ligou, beleza? Tão facinho aí de resolver, às vezes a gente não sabe, né? Então fica desesperado quando acontece isso de travar o rádio do carro. Então, se acontecer com o seu, e você já vai estar sabendo, beleza? É isso aí, dica rápida, simples, e espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo tutorial, fui!